Estamos de volta e você pode participar conosco também pelo nosso WhatsApp 981-16-3529. Gente, olha só, assim como os aromas, os sabores também nos fazem lembrar de alguns momentos da nossa vida, né? Principalmente os mais gostosos. Aquele lanchinho da tarde na casa da vovó, domingão ensolarado, final do dia já com a família toda reunida, um encontro daqueles deliciosos com os amigos. Esses momentos deixam um gostinho de quero mais, igual aos biscoitos amanteigados Trigolino, que tem gostinho de felicidade. De algo feito com carinho e com amor. Os amanteigados Trigolino são riquíssimos em sabor e chegam assim a desmanchar na boca. Mas não perdem a crocância, que é a marca registrada dos biscoitos Trigolinos. Os amanteigados Trigolino são fora de série. Gente, você que está vendo aí o programa agora, com certeza conhece a marca Trigolino, que possui uma linha incrível e variada de biscoitos que dão água na boca. Eu garanto que você vai adorar, viu? Experimenta com Trigolino. Nada vai estragar seu dia. Amaral, é contigo. Olha só, uma ação integrada da Polícia Militar e SUAB foi montada hoje para cumprir um mandado de reintegração de posse de casas do Conjunto Cidadão 10 na zona oeste da capital. Quem traz os detalhes na tela é o repórter Danilo Alves. É isso mesmo, Amaral, Márcia. A reintegração de posse aqui no Cidadão 10, na zona oeste de Manaus, começou por volta das 6 horas da manhã. Equipes da SUAB, Polícia Militar, Polícia Civil, Eletrobras e Manaus Trans realizaram essa ação. E quem vai contar um pouco pra gente sobre a ação da SUAB e também da Polícia Militar aí para controlar a situação é o Major Cledemir, da Tropa de Choque. Então, Major, conta um pouco pra gente como é que começou essa ação da polícia juntamente com a SUAB. Bom dia a todos. Foi estabelecido, né? Saiu o mandado de reintegração de posse, com a nossa SUAB solicitando esse apoio, e viemos aqui em cumprimento, né? 17 residências foram notificadas antes da reintegração para que pudesse ter o cumprimento devidamente legalizado. Então estamos aqui, não houve nenhuma resistência, graças a Deus foi tudo dentro da passividade. E essas casas já estavam sendo ocupadas há quanto tempo antes de começar a fazer essa notificação para eles saírem? Pois é, pelo que tomamos ciência ainda agora há pouco também, há mais de um ano, onde as pessoas todas foram notificadas e antecedendo isso, elas sabiam também que uma hora teriam que sair, né? Porque invadir casa sem conhecimento do proprietário, isso aí é até crime, né? Mas foram devidamente notificadas e não houve nenhuma resistência. Alguns moradores aqui afirmaram que houve um certo comportamento da polícia em relação aí à invasão nas casas. Isso procede ou não procede? Não procede. A Polícia Militar, ela tem, pelo seu lema, excelência no seu trabalho, né? E aí foram devidamente notificados pelo oficial de justiça, mais uma vez. E a Polícia Militar apenas fez a segurança para garantir a integridade, não somente do oficial de justiça, mas dos próprios profissionais que estão aqui fazendo parte desse rol da reintegração de posse. A quinta casa, então, foi já desocupada, então aí tem mais 12 para ser desocupadas. E o trabalho continua aqui no Cidadão 10, na zona oeste de Manaus. Eu volto com você no estúdio. Obrigado, Danilo, pelas informações. 12h33, outras informações, claro, você acompanha logo mais no Jornal em Tempo, às 6h20 da noite. Uma boa tarde para você, até amanhã. Boa tarde para você, até amanhã.